Thank you.
Thank you.
Setor Whisky Panamá, pela direita. Estão 9, bravo da Charlie, pela direita ou pela esquerda? Saída pro Jet Center, é a direita ou esquerda?
Sorocaba, Copa Terra, o Victor tem uniforme, pronto, no ponto de espera da 19. Uniforme, mantém a posição, traço no final pra frente. Uniforme, mantém a posição, traço no final. Eu mantenho em cima do norte. Tenho na Thank you.
Thank you.
Dessa. Alinhar e decolar, pista do 9, vento no 80 graus, 3 horas, para a partida, primeira curva direita. Espera, como é que...
Thank you.
receber pista ano 9. Número 5, aprovado. Thank you.
que eu vou ver.
feio, mano. Olha o retorno dele que fez. Caramba. Quase na cabeceira da pista. Thank you.
Nem um A380 demora tanto tempo assim. Thank you.
lá no hangar da Embraer. Eu acho que ele vai decolar.
Thank you.
até a Serra da 19. Reporte avistado. Toque repetido, autorizado, pista 19, vento 180 graus com 12. 129 agora. Gente, toque remete autorizado, Lima Serra, Serra, ingressando na base. Charlie está no portão Raposo, solicita instrução.
Onde foi parar, meu? Nossa, ele fez a curva. Eu vou para o meu Charlie. Vento 150 graus, 10 nós, ajuste no 0 no 8, ficha no 9, autorizado pouso. Pouso, vou para o meu Charlie. Lima, Lima X-ray Charlie, cópia. Lado plano Sorocaba, Sorocaba, setor Whisky. Após partir da pista no 9, direita, rumo do portão ou hospital. Frequência de coordenação no 35-79-673. O transpondo é 2070. Chama.
8, até eu comprar o Eco 55, você acabou de decolar da pista 19, vai seguir para o portão hospital também.
chamar a TV confirmando só o setor de greve. Esquece, tracionamento, continue para a área de Renato. Oi.
Bravo Lima Rufi, vento no 50 graus, 7 nós, ajuste 10, 17, chama 9, vamos solicitar a decolagem. A decolagem Bravo Lima Rufi. Aqui a gente vai seguir para o campo de Marte, aí ele altera o destino com o controle de São Paulo. Não, segue então para o Portão Raposo. Sorocaba, Papa Romeu, Zé Cleide, pode pegar 19 graus. José, 19, 0 graus, 5 nós, aqui, chama 0, 18, 19, autorizado, Zé Cleide. 08, pisando 9, autorizado, Zé Cleide.